E esse é o BYD Seagull, o mais novo lançamento dessa incrível montadora. Ele vai vir 100% elétrico. Ele vai ser lançado. Transformou muito. Vocês vão ver como que saiu esse carrinho mesmo. Esse carrinho não. Carrão. Verdade que esse carro aí deve vir aí a mais de 80 mil reais. Então vejam lá. Olha a tecnologia. Tem um pouco mais de 3 metros e 50. Entre eixos de 2,50, um caminho urbano para andar em 300 km. Totalmente elétrico. Não vejo a hora.